Caramba, velho, é 1h30 já. Não... Nem tinha visto a hora, cara. Cara, você precisa sair. Você pode continuar até que hora quiser. Teoricamente não, porque marquei de fazer uns experimentos amanhã cedo, umas 9. Ou à tarde, né, sei lá. Tá bom. Levando na hora de deslizar. Era pra ter mais um item em cima. Só pra mim. Cadê? Ainda mais raiva é encontrar lockpick nos lugares. Faz tempo que deu uma adrenalinazinha aqui nessa porta. Gasolina aqui. O morador deve estar aí, então. Nem compensa eu ir aí, eu acho, né? Ou compensa? Ali, ó. Aham. Não, acho que não. Não compensa, não. That ain't yours to mess with! Talvez eu demore um pouquinho, que eu preciso pôr o gerador inteiro, mas... Vamos ver quanto tempo vai demorar pra aparecer o negócio na TV. Ah, instantâneo. Apareceu bem na hora que eu cheguei lá. Você vai gastar muita estamina pra empurrar o carrinho, né? Deixa eu mandar ali. Nossa. Será que eu já uso agora? Usa agora, é. Não, eu recuperei sozinho a estamina. Recuperar sozinho. Vai pra empurrar o carro. Ah, é,
Ah, cara. O cara gritou, eu não ouvi. Brother, aqui já achei a primeira chave já. Vou tentar abrir pra você. Sério, até. Nossa, vai ser bonito. O problema é gigante vir atrás de mim. Nossa. Ah, tá mais lindo. Gente. Foi ele aqui. Cara, de novo recuperar sozinho a estamina. Estamina aqui. Eu não sei onde tá os corpos aqui, velho. Ah, vai lá fora, vai lá fora. Eu olho aqui dentro. Achei diamante, achei. Paga, vai pra onde? Espero que o gigante não enche o saco ali agora. Acho mais paga. Acho mais paga. Achei. Eu achei. Beleza. Sim, tô indo. Se fosse aquela de fogo ali, ia ser sensacional. Sim. Nossa, mas já tá sensacional, cara. Meu Deus, já errou o caminho. Eu achei que talvez desse pra passar na frente, mas... Finalmente, menos que 6.